Eita, um anel X-Draco? Caraca. Aqui no servidor? Caraca, X-Draco, fi. Parabéns, mano. Venceu muito. E tem X-Draco, podia dar uma linha a mais, né? Pra valer mais a pena, né? Seria legal. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.